Olha o degrau, Joca. Olha o degrau, degrau. Opa, derrubar lá aqui, ó. Só um pouquinho. Calma aí. Só um pouquinho. Mochila. Um pouquinho. Vai. Todo mundo tá colocado, bem posicionado? Um pouquinho. Tá? Feito, gente. Nós constituímos uma comissão do Senado Federal, Comissão de Constituição e Justiça, que resolveu, por votação de seus membros, realizar uma verificação nas condições da Polícia Federal do Paraná. Nós visitamos os presos todos e visitamos o presidente Lula. É evidente que as condições são adequadas, são boas. E quanto ao presidente Lula, nós encontramos uma vontade inquebrantável, acreditando na sua inocência e esperando que as suas apelações sejam julgadas como consequência da sua liberação. Presidente Lobão. O presidente Lula escolheu o caminho dessa prisão para manter a sua dignidade. Ele poderia ter tido uma outra direção. Não. Ele quer que provem que ele é culpado. Até que isso aconteça, ele é inocente. Está na convicção plena de provar a inocência e que saia daqui limpo, como ele sempre foi na vida. Só um pouquinho. Viu? Essa visita é uma visita oficial da Comissão de Constituição e Justiça do Senado, suprapartidária. Eu fui autor do requerimento para ver as condições das pessoas que estão detidas aqui. E nós visitamos todos eles, as celas. E tivemos também, obviamente, um encontro com o presidente Lula. E é isso, ele clama por justiça. Ele não quer nenhum tipo de concessão, ele apenas espera um julgamento justo em respeito à sua história e em respeito ao povo brasileiro que confia nele. E vimos uma pessoa que está com a indignação de quem sofre injustiça, mas daquele que também tem a paciência de esperar pela justiça. O senhor pode escrever pela Lava Jato, como é o ministro Palocci? Não, falaram com outros. Falamos, tivemos vista com os pais, Palocci, o Duque e outros que se encontram aqui na Casa Nacional. O que eles disseram? Espero o julgamento da justiça. Não, não, não. Obrigado a você. Pode falar. O que trouxe o senhor aqui em primeiro lugar, senador? O senhor é de Alagoas, é suplente da CCJ. O que o senhor decidiu vir nessa visita? Porque Alagoas tem direito de vir aqui também, como os outros senadores. Eu sou senador, pelo menos, até janeiro, 1º de janeiro. Mas nós encontramos, o que é fundamental, o presidente Lula convicto de que vai, sobretudo, demonstrar, e eu penso exatamente igual, a sua inocência. Como vocês sabem, ele foi condenado em primeira instância sem prova, por convicção. Depois teve uma condenação em segunda instância e mais, uma antecipação da execução da pena. Isso conflita com a Constituição e, fundamentalmente, com a democracia. E não pode continuar a existir no país. Além do fato de vir a comissão suprapartidária, como foi dito, isso significa um apoio político também, senador? Não, isso significa, sobretudo, a solidariedade de todos nós ao presidente Lula, pelo que ele representou e representa para o nosso país. E para, sobretudo, nós cobrarmos que esse processo siga o rito da legalidade, da constitucionalidade. Você acha que não está seguindo? Eu tenho certeza que não está seguindo. A decisão do Supremo é no sentido de que você pode, em determinados casos, antecipar o cumprimento da pena. E não obrigatoriamente, como o Tribunal Regional da 4ª Região fez. O presidente Lula, mais do que nunca, é um preso político e a sua presença crescente nas pesquisas de opinião é a certeza do povo brasileiro de que isso está acontecendo. Mas o senhor também tem falado que não gostaria, por exemplo, que o ex-ministro
Meirelles fosse candidato pelo MDB. Isso de alguma forma também é uma aproximação com o ex-presidente Lula? Não, eu acho, que a candidatura do Meirelles, ela ficaria muito bem para o Banco de Boston, para a presidência da FEBRABAN, jamais para a presidente da República. O Meirelles não é originário do PMDB, ele é originário da JBS, enfim, é um candidato do sistema financeiro. E o PMDB é um partido plural, diverso, que ao longo da história do Brasil tem prestado, tem cumprido um papel fundamental, e acho que o que mudou no Brasil é o sentido da anticandidatura. Porque o Ulisses Guimarães, vocês lembram, ele foi anticandidato. Mas o Ulisses era o anticandidato quanto às pessoas que faziam errado. E o Meirelles, ele está tentando ser, isso é meio ridículo, o anticandidato contra as pessoas que querem fazer certo no Brasil. O PMDB não pode dar legenda para ele. Ele tem 1%, isso vai dificultar o desempenho do partido em todos os estados. O partido tem bons governadores, o governador de Alagoas é um excelente governador. Alagoas está dando uma virada do ponto de vista fiscal, dos investimentos. E você condenar um jovem governador bem avaliado a subir num palanque com Meirelles, com essa agenda contra os pobres, contra os trabalhadores, num país cuja economia está cada vez mais desmoronando. Esse tema foi assunto da conversa com o ex-presidente? Não, eleições. Essa é uma questão mais, partidária, né? A gente tem que remoê-la dentro dos quadros do PMDB. Mas o PMDB passou do governo Lula e Meirelles foi parte do governo. Eu apoio o presidente Lula pelas convicções que tem, da inocência dele, não há materialidade, não há prova disso. Apoiaria ele como candidato? Eu apoio como candidato. Eu apoio como candidato, mas o PMDB, diferentemente de mim, tem outras lideranças que apoiam outros candidatos. O fundamental é que nós, no dia 2, estejamos juntos para impedir essa candidatura do Meirelles, que é transformar a nossa legenda, apesar das dificuldades todas que ela já enfrentou, numa legenda de aluguel. Nós temos que nos preocupar em reconstruir o PMDB no pós-Michel Temer, que é um governo tenebroso, com resultados terríveis. Quem seria o candidato? Senhor defende? Quem é o candidato? No dia 2 nós vamos ter uma disputa entre não ter candidato, que foi a posição que nós adotamos em 2006, que foi o momento que o PMDB mais cresceu na sua história, elegeu vários governadores e retomou o crescimento no Congresso Nacional, e a candidatura do Meirelles. Nós vamos... Eu defendo que, como nós não temos candidato, candidatura à presidência não adianta. Enganação, fantasia, ou você tem o candidato ou não tem o candidato. No caso, nós não temos candidato, é 1%. Eu estou muito tempo no PMDB, nunca cruzei com o Meirelles nos corredores do partido. Eu não sei onde ele estava nos momentos mais dramáticos da nossa democracia. Então não dá para aceitar essa importação. Nós não somos um centro de inseminação in vitro. O PMDB é um partido que quer se reconstruir, se reinventar. Eu acho que quem puder ajudar nesse sentido deve fazer. Mas o PMDB não tem candidato, tem que se aliar com quem, né? Não tem. O sonho, qual é a aliança? O sonho de consumo do PMDB, o sonho de consumo do MDB é ter um candidato competitivo que agregue nos estados, que some onde chegar. Oi, quando ele seria quem? Então, são duas posições, de não ter candidato, oficializar a função de não ter candidato, e aí você respeita a circunstância regional, foi o que aconteceu em 2006, e o partido tem um histórico de conflito e divisão nas convenções partidárias. Na última convenção, que foi a reeleição da Dilma e a reeleição do Michel Temer, eles ganharam, eles homologaram essas candidaturas com 22 votos de diferença. Como está o presidente Lula após 100 dias de prisão? O presidente Lula está muito animado e convencido de que vai provar sua inocência. E eu entendo que ele vai provar sim, porque não há prova, não há materialidade. A decisão de primeira instância foi estapafúrdia por convicção. A decisão do Tribunal Regional Federal da 4ª Região foi muito apressada em janeiro, colocada no cenário eleitoral de propósito,
Então, tudo isso transforma cada dia mais a candidatura dele, a prisão dele, numa prisão política. E por isso é que ele cresce, continua a crescer nas pesquisas, sobretudo no Nordeste. Obrigado, pessoal. Muito obrigado. Tá? Foi bom para você. Foi bom.